Aí, Sandy Dokun. Esse é pra você, compadre. E Tota Capota também. E quem mais se vê? Empório Armani. Aí, compadre. Que é famoso pra caramba, assim. Essa aqui também é paupérrima. A multidão que tem. Olha a galera que tem aqui. Ô, meu irmão, sai pra lá, carinha. Que é o Yo-Yo Gikoen. Chegou aí aqui também. Altos eventos que tem. Maneiríssimo. Yo-Yo Gikoen. Esses dois. Aqui que tem o Brasiliandês. E outros eventos também. Esse é o Nihon, meu irmão. Daisuke. A musiquinha cavernosa aí pra... Aqui é um parque também. Yo-Yogi. Yo-Yogi, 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 Yo-Yogi. Olha, uma viagem. Até a bateria acabar. Vamos ver se vocês aguentam a paciência aí. Cala a boca, filha da puta. Shinjuku. Não, não dá pra ver não. Cala a boca. Thank you.
実際の標識や交通規則に従って運転してください。